bem, iniciando esse vídeo aqui hoje de manhã, né? Hoje é domingo. E aí eu tô indo pra casa da minha mãe, né? Almoçar lá com ela e tal. E é isso, eu vou mostrar um pouquinho pra vocês hoje do nosso domingo, tá? Aqui na casa da minha mãe. E mostrar um pouquinho lá do quintal dela. Já cheguei aqui na casa da minha mãe. Aí eu vou mostrar aqui pra vocês um pouquinho do quintal dela, que é bem grande, né? Ó, muito pé de laranja, de limão, né? Já passou a safra, né? Aqui pra nós. E também tá sem chuva, né? Aqui tem até as mangueiras, ó, de gotejamento, né? Que eles usam pra molhar aqui, porque tá muito sol e demora de chover, né? Ó, que eu acho que é um pé de araçá. Olha só que bonitinho. Que é bem grande mesmo. Ó. Caixinho de banana. Abacaxi. Nossa, gente, vocês nem viram, mas tem um ninho aqui, ó. Olha que bonitinho. Um ninho de passarinho. Eu mostrei aqui o cacho de banana e o passarinho voou. Ó. Uma carreira inteira de abacaxi. Que aqui eles cultivam abacaxi, só que não aqui no quintal, né? É, lá no fundo do terreno eles têm uma roça, né? Bem grande. De abacaxi, milho. Tudo eles plantam aqui. Aí ali embaixo tem um poço, né? Ó, aqui ainda tem alguns. Eu não sei se isso é limão ou se é laranja-lima, né? Que não cresceu. Pezinho de abacate. E ali é o poço. Parece que tá seco, né? Que tem pouca água, mas tem bastante ainda, porque ele é bem fundo. E ali do lado tem uma cacimba. Não dá pra ver por causa do mato, mas tem uma cacimba ali. E assim aqui é o quintal, né? Da minha mãe, porque a roça mesmo, a plantação dela fica em outra parte. Aí tá, eles estão sem tempo, né? Meu padrasto tá sem tempo pra tá roçando aqui. Aí tá bem cheio de mato, porque ele tá trabalhando, né? Aí lá na plantação, meu irmão que tem ajudado a minha mãe. Ele trabalha à noite, aí durante o dia ele vem aqui e dá uma ajudada. Minha mãe tá fazendo aqui um arrozinho. Aí depois a gente vai fazer, eu não sei se ela vai fazer farofa ou se só feijão normal, porque a gente tá assando uma carninha aqui, ó. Aí já colocamos lá a linguiça e mais carne. E hoje tá só eu, ela e meu padrasto, né? Que meu esposo ficou em casa. E meus irmãos também não vieram hoje, né? Aí só vai ser nós três aqui mesmo. A mãe já colocou aqui um macarrãozinho, ó, pra ferver, pra gente fazer, né? Aqui tem um anduzinho, ó, que a gente debulhou pra fazer uma farofinha gostosa pra comer ali com a carninha assada. Calma, é que com o Serginho não funciona assim. Olha, almocinho simples, mas bem gostoso. Macarrãozinho, arroz, aqui o andu, né? Aí só mistura a farinha e a carne assada.
pessoal, já é outro dia por aqui. Eu comecei esse vídeo ontem, né, gravando lá na casa da minha mãe, né, nosso domingo. Aí acabou que depois do almoço, eu comecei a conversar lá, né, dar um pouco de atenção, né, pra minha mãe, meu padrasto, porque só fui eu pra lá, né. E aí eu não peguei mais o celular pra gravar. Aí eu voltei pra casa, já era umas 5h30, mais ou menos. E aí eu não gravei mais nada, né? Ontem não foi ninguém pra lá, só mesmo eu, né? Assim, eu sou a mais nova de 6 irmãos, né? Eu tenho 2 irmãs e 3 irmãos. Aí ontem não foi ninguém pra lá. Então eu peguei e fui, né, almoçar lá com eles pra não ficar sem graça, né? Assim, domingo, os dois lá sozinhos. Se alguém tiver a dúvida, né, o meu pai já é falecido, tá, gente? Esse mês faz 10 anos que meu pai faleceu, né? Meu pai faleceu, eu tinha 17 anos. Aí hoje eu vou estar gravando um pouquinho pra vocês aqui do meu dia, tá? Pro vídeo não ficar muito curtinho. E aí eu quero aproveitar também agora esse momento pra poder mandar um beijo pras meninas que deixaram lá o comentário, né, no vídeo anterior, né? Eu até anotei um nome aqui no meu caderninho pra poder falar, né, e mandar um beijo. Lucilene Borges Bernardes, beijo, Lucilene. Falo de cá e ela de lá, a Gabriela, né, ela tem esse canal, falo de cá e ela de lá, que é ela e a irmã dela. A Lenilda Santos, beijo, Lenilda. Juliana Abreu, Sônia Louro, Micaela Santos, que também tem um canal. Maria Amália Mendes, beijo. Alice, Sandy, Cleidinha Mariane, que acho que também tem um canal. Maria Helena Andretta, nossa, acho lindo esse nome, Maria Helena. Beijo, Maria Helena. Vitória, Jerusa Bastos, e Luciana Silva. Beijo, gente. Muito obrigada, tá? Pelas mensagens aí de carinho e apoio, tá? Eu agradeço imensamente cada uma de vocês. Que Deus abençoe, né? E é isso. Um super beijo pra vocês, tá? E agora eu vou mostrar aqui um pouquinho do meu dia. Hoje amanheceu assim meio nublado, né? Aí eu vou aproveitar pra poder tá cortando os pés de andu que ficou naquela parte ali. Ali ainda tem duas ruas, né? Esses dias tem feito bastante sol e graças a Deus semana passada teve muito trabalho de costura pra mim, né? Aí eu não tive tempo de estar cortando, né? Terminando de cortar. Aí eu vou aproveitar hoje e vou terminar. Então é assim, ó, pessoal. Aí falta esse tanto aí pra cortar. Ali tem uma carreira ali atrás, né? Ali tem uns pés de aipim. E eu vou estar cortando aqui hoje. Esse ali é o fundo da minha casa que eu não mostrei pra vocês, né? Ali é um montinho que eu sempre que eu termino de varrer, aí eu junto ali pra tá colocando fogo, né? E aí deixa eu trabalhar aqui, né? Aqui só tem alguns pés de laranja, tem um pé de manga ali, tem esse pé de acerola, ali um pé de tangerina e bananeira, né? Eu trouxe uma muda de abacate lá da casa da minha mãe pra eu tá plantando. E quero plantar outras frutíferas também, só que no momento eu não tô podendo comprar. Já até botei meu kit aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Meu look de trabalhar na roça. Só faltou o chapéu, né? Porque hoje não tá muito sol, aí eu não coloquei chapéu. Ó, pessoal, esse lado que eu terminei, né? Aí agora eu vou partir pra esse lado ali. E olhem só, tá começando a neblinar, né? Na previsão do tempo tá dizendo que vai dar chuva hoje, mas eu acredito que vai ser só uma neblina, né? Ó. E aí a gente tá cortando porque esse andu já tem mais de... Acho que já tem quase 3 anos, né? E aí ele já
Já tem muito pé que morreu, né? Aí tem que estar cortando para replantar. E aí eu tenho que cortar hoje, né? Porque se chover, vai brotar. Pessoal, eu terminei de cortar, ó, só. É, para vocês aí passaram segundos, né? Aqui demorou horas, né, para eu terminar. Até comecei a juntar ali os que eu já tinha cortado na semana passada, né, que já tava meio seco. Só que aí começou a chover, né? E graças a Deus eu terminei de cortar antes da chuva engrossar, né? Tô aqui pertinho do pé de manga. Coloquei essa touca aqui, né, por conta da chuva, né, enquanto eu cortava lá. E aí, assim, é bem cansativo, né? Mas é necessário, porque assim, o meu esposo, ele trabalha, né, a semana toda na cidade. E aí eu vou fazendo esses trabalhos aqui, né, no quintal. É, meu sonho é encher isso aqui de frutífera, né? Mas por enquanto a gente não tá podendo investir, né? E também depois a nossa prioridade é terminar a casa. Mas aí devagarinho a gente vai ajeitando tudo, né? Com fé em Deus. E agora eu vou entrar lá pra dentro, né? Tomar um banho. No vídeo parece pouco, mas é muito, muito mesmo. Deu muito trabalho pra cortar. Olha só como que tá neblinando bastante. Eu tenho que me acostumar a falar com vocês assim, ó, olhando pra câmera, porque às vezes eu vou falar alguma coisa pra vocês e aí eu simplesmente não me mostro, né, falando. E eu tenho que me acostumar. Tô aqui tirando as botas. Já é de tarde agora, né, já choveu, já fez sol, já choveu de novo. E assim vai indo, né, seguindo o dia. E aí agora eu vou fazer um bolinho aqui, né, e fazer também um cafezinho pra gente poder tá tomando, né. É, hoje eu não vou estar indo no mercado, não. Vou fazer esse bolo aqui, ó, essa mistura, né? Floresta Negra. Esse aqui foi da compra do mês que eu fiz, né? Recentemente. Aí eu vou estar fazendo ele aqui. Bati o bolo no liquidificador mesmo. E agora eu tô curiosa pra saber como que vai ficar esse bolo depois de assado. Porque o que eu experimentei aqui, né, ele tem gosto de cereja. Tava aqui olhando minhas plantas, né, e reparei que o meu gerânio tá bem feinho. E aí eu notei que tem algumas formigas, né, que elas já não estão mais. Mas olha só, comeu quase todas as folhas. E bem ali. Aí, ó, as danadas aí, ó, que tava arrancando as folhas da minha planta. Vou colocar veneno. Ó, esse aqui é muda de árvore. Árvore de calçada, eu acho. Vou ver lá agora se o bolo já ficou pronto. Acabei então de tirar aqui o bolinho do forno. Tá um cheiro maravilhoso, pessoal. Nossa, tá, tem aquele cheirinho de pirulito de cereja. Não sei se vocês se recordam daquele pirulitinho de cereja. Tem balinha também de cereja, né? O cheiro é igual. E aí eu vou fazer aqui uma coberturazinha, né? Com um pouquinho de leite condensado que eu tinha ali. E aí eu vou fazer aqui uma coberturinha e aí eu já mostro pra vocês. Pessoal, tô aqui tomando meu cafezinho da tarde, né, com o bolinho. E, gente, nossa, esse bolo é muito gostoso, sério. Eu nunca tinha experimentado, né, a primeira vez que eu tô comendo dele. E, nossa, ficou muito bom, bem fofinho. Ó,
Muito fofinho. Aí eu fiz essa coberturazinha, né? Com chocolate, né? Um restinho de leite condensado que tinha aqui, né? Eu coloquei o chocolate em pó. E ficou muito gostoso, sério. Se vocês acharem aí na cidade de vocês, vocês comprem, tá? Agora sim, eu coloquei duas colherzinhas de farinha de trigo para poder ele ficar mais firminho. Porque o outro que eu fiz, o de chocolate, ele ficou todo desmanchando, não sei por quê. Mas esse ficou muito gostoso. Então é isso, né? Vou me despedir aqui de vocês. Esse foi o vídeo de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado, pessoal. Ficou assim uma coisa meio picotada, né? Que eu comecei o vídeo ontem, mas eu fiz com muito carinho. E eu espero que vocês gostem. Aí, se tiverem gostado, não esqueça de deixar o like, tá? Se inscreva se ainda não for inscrito. E é isso. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!